com vocês? Espero que sim. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Então, meus amores, já vamos se inscrever no canal, deixar like, comenta, tá, meus amores? Hoje vamos estar aprendendo como tirar, ó, a polpa da casca do bacuri, tá, meus amores? Porque do caroço é pouco demais, né? Da casca, ó, tem bastante polpa, ó. Vamos aprender aqui a tirar, muito fácil, ó. Tô tirando aqui, deixa eu ajeitar aqui, tô cortando, tá? Isso aqui eu deixo pra depois os meninos tá aproveitando. Ó, a gente tirar a polpa, né, do caroço muito pouco. É mais fácil tirar a polpa da casca. Tem que ser numa panela que você não use mais. Aqui eu tenho minhas panelas de pressão que eu não tô mais usando. Então eu vou estar colocando na minha panela de pressão. Não vai amargar, não vai nada. Ó. Agora. A gente lava, tá? Ana, porque tem que ser uma panela separada, porque ela solta um óleo, a casca. Olha o bucho da pessoa. Não tô grávida, não. É assim mesmo. Vou comprar uma cinta pra não aparecer essa barriguinha aí. Parece que tá grávida, né? É assim mesmo, meus amores. Vou mostrar pra vocês minha panela lá no fogo, ó. Ó. Já está aqui. Eu não uso mais, tá? Pra fazer comida. Porque a borracha eu tenho outra pressão. Deixa eu mostrar pra vocês, pra vocês verem. Ah, não, tá aqui, ó. Aqui eu uso pro meu dia a dia. Essa daqui eu já aposentei, porque a borracha, a tampa não pega mais pressão. Então eu vou usar para essa finalidade, tá? Ela, a casca solta um óleo, aí deixa a panela. Olha, tem muita polpa, ó. Óleo. Vou deixar aqui cozinhando. Ela vai cozinhar ali, tá, meus amores? Vou tampar. Vou colocar a tampa. Vou ajeitar aqui. Pronto. Deixar aí cozinhando. Quando tiver no ponto, eu mostro pra vocês, tá? Enquanto isso, a Aninha aqui vai degustar da polpa do caroço. Daqui a pouco eu venho. A nossa casca já está no ponto. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Olha como fica dentro da panela, viu? Fica assim, ó. É um óleo que, que a casca solta. Deixa eu baixar aqui. Vamos se inscrever no canal, deixar like, comentar, compartilhar. Eu vou colocar aqui dentro.
Aí quando eu quiser fazer um mousse, ó, tá um pouco quente, ó, sai só a polpa. É só tirou, guardou no congelador. Aí já é só no ponto de usar. Casca sai. Mas o dedo fica grudando, tá? E solta esse óleo. Eu acho melhor tirar assim, porque quando esfria, o óleo parece que fica mais difícil de sair da mão da gente. Quando tá quentinho, rapidinho. Meu dedo tá limpinho. Olha como fica meu dedo amarelinho. Mas dá pra tirar, ó. Tem que ter paciência. Tô fazendo isso aqui pra fazer sobremesa pra galera. Tá silêncio, minha tarde, que tá todos dois pro colégio. A casa fica um silêncio. Mas na hora que ele chega, já era silêncio, só na hora de dormir. Tirar essa fibra aqui do meio. Catch. Chega, fica limpinho. É só deixa esfriar, mas eu gosto de tirar assim. Não gruda tanto. Ó. Olha, meus amores, ó. Ó o tanto de polpa da casca. Tá bom? Casca ficou toda, ó. Tirei tudinho, ó. Ó. Sai a polpa, tá? Ainda tem mais. Deixar esfriar, mas fica tudinho limpinho. A casca. Ó o tanto de polpa. Duas colheres dessa daqui.
duas colheres de sopa, ó, duas colheres dessa cheia, dá pra você fazer um mousse, tá? Dá pra você fazer o que quiser, porque é muito forte, tá? Ó, é muito forte. Do que tirar, se você fosse fazer, tirar isso aqui, ó. Ia demorar demais, ó a quantidade, ó. Olha, polpa de bacuri, é isso aí, meus amores. Vamos se inscrever no canal, deixar aquele like, comentar, tá? Compartilhar aí, ó. Beijo, fui!